Bora. O que você quer, monstro? Não vai dar, não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra! Sai de casa, comi pra caralho, porra, pai! Sacar, pô, sacar a camisa do monstro! Bora, caralho, você quer ver essa porra? Bora! Hora do show, porra! Aí não dá, né, gente? Aí realmente...